真の調和を保つ者は幾年もの先を見抜くことができるというが、全ての調和を乱し者は一寸先をも見抜くことができぬ。一歩一歩進むのだ。気を抜くでない。一寸先を感じ取り、己が選ぶべき道を知れ。息を満たし放つのだ。己が心を開け。邪念を鎮めるのだ、ヒロキ。侍ならば心得よ。幾度も同じことを繰り返しております。先生、何故にこうもせねばなりませぬか。侍とはいつまでも型を極めようとするもの。さあ、邪念を鎮めよ。息を満たし止めよ。向かい合いし者の意図を汲み取るのだ。気を散らせば死を見るぞ。今一度始めからだ。はい、先生。手ほどきするは学ぶこと。ゆえに今日は我が先を行こう。間合いを開けよ。E aí, galerinha? Quem fala aqui é o Kotro Hitokiri. Vamos para o mundo feudal aí? Vamos jogar esse jogo? Ono ga minitsukeshi waza o misete miyo, Hiroki. Eu já gostei, hein? O nome dele é parecido com o nosso, hein? Ataque forte. Beleza. Meu, hanasu de nai. Ittoki taritomo aite ni se o mukete wa naranu. Katana o furu koto shika shiranu mono no saki wa miete oru. Mamori o katameru no da. Fusege, Hiroki. Fusegu no da. Fusege, Hiroki.相手の気力がそがれるのを待つは愚か者のすることぞ。風のように動け。さすれば刀に囚われることはあるまい。Ah, tem que ser basicamente quase junto, né? Sanjiro-sama! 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 Ichidaiji de gozaimasu! Hiroki, koko ni ore. Sareta. Shugyou o wasureru de nai zo. Ono ga shi ni shitagau no da. Tsune ni na. Hiroki, buji de ore.愛子殿、我々はどういたせばよいでしょうか。父上があれほど案ずるとは気がかりでなりません。何があったのか明らかにせねば。されど先生は。これはお稽古よりも大事でございます。参りましょう。アレストラミントドジョボン。Esse estilo de jogo eu achei bem interessante, galera, então eu resolvi trazer pro canal. Porque eu amo a era feudal, principalmente a era de Shingoku. É bem interessante, até mesmo pra gente conhecer um pouco mais da cultura oriental. Bom, só uma coisa que eu fiquei decepcionado é porque o jogo podia ter cores, né? Mas, enfim.先生はいかなる時も稽古を立つことはありませんでした。
何か気を悪くされたのでしょうか。何をおっしゃいます、ヒロキ殿。あなた様は父の自慢の弟子でございます。ジョゲッパレス。O jogo parece bem interessante. E o gráfico a gente precisa dizer, né? Tá bacaninha. Tá bem legal. E eu tô jogando pela primeira vez, tá, galera? Então, vamos ver de qual é que é. Hiroki-dono, Aiko-sama, é um temiage de moika, galera. Asari, Suzuki! Ono oibore no nigiruma o gokasu no otetsudai itadakemasenu ka? Sanjuro-sama ga kakete kita no ni gyouten shite shimai, mizo ni hamatte shimai mashite. Eu quero conversar com você. Shouchi itashimashita. Sensei wa doko e mukawareta ka gozonji de shou ka? Katajike no gozaimasu. Sanjuro-sama wa mono sugoi hayasa de ue ni agatte ikaremashita. Mon no soto de nani ka aru you de gozaimasu na. Beleza. Mais alguma coisa? Só isso? Cara, só isso. Katajike no gozaimasu. Tá, que nós temos aqui, temos diário, temos habilidades, habilidades defensivas, outras habilidades. O que mais temos? Artefatos. Bom, começamos agora, então não temos nada. Mas vamos lá. O que você está preocupando? Tá, aqui nós pegamos item colecionável. Gravura de Izanagi. ことになるやもしれませんが、されどお咎めになる先生もここにはおりません。それほど厳しい父ではありません。きっと父上もここを通ってきたはず。ここで何をしておる、ヌスットどもが。ヒロキ殿、お急ぎよ。お許しくだされ。何も取ってはおりません。拙者どもはた。サントワール。Nossa, vai progresso e vida em seu e vigor. Beleza. Mata furare chimatta yo, aniki. Kondo wa nan datte nda? Ore wa aitsu ni itta nda. Omei san nara yomi no kuni made oikakeru tte. Izanagi ga Izanami o oikaketa you ni yo. Iki na koto yu janai ka. Tokoro ga aitsu wa イザナギさえも女房の醜く変わり果てた姿を見て逃げ出したって言いやがった。まあそれも間違っちゃいねえな。そんでオイラもどうせ同じだというのさ。まあうまくいかねえこともあるさ。けどけ、足の番じゃ。勝負事は相手よりもしないといけない。怪我はありませんか。いや、なんでもね。ただ口惜しいだけで。拙者は三十郎様を見つけなければなりませんが、戻った際に必ず手助けを。ありがてえが、なんとかするさ。足が手を貸しますんで、お客人の世話が済んだらすぐそっちに向かいます。ありがてえ、ありがてえ。Legal. É, esse jogo colorido ia ser muito bonito, viu? Hiroki-dono,
どかに叫び声でしょうか。いかにも先生がいらっしゃるところに違いありません。お急ぎよ。フロディサクラ。Beleza. Migro! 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 Não! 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 やからなど知りも及ばぬこの村のすべての小道を存じています。どうか人目のつかぬところへ。あなた様に何かあれば先生に合わす顔がございませぬ。そして拙者は、拙者はヒロキ殿、お行きくだされ。案ずることはございません。Beleza, agora estamos solos, né?Beleza. Vida e vigor. Ok. Tá, dá pra interagir com mais coisas? Não dá pra quebrar, não dá pra negociar.何してわしを止める気だ。拙者は侍じゃ。首を落とせ。Aí sim, gostei de você. Bom, deixa eu só... Ah, não pode pegar mais de uma vez, não. É, então vou ter que tomar cuidado, hein.Só tem um pontinho de vida. Beleza. Tá, essa linha que tá embaixo ali daqueles pontinhos é o meu vigor. E os quadradinhos são os pontos de vida. Bem óbvio também.Beleza. Tá bem legal. Tá bom, dude. Pra que você tá gritando desse jeito? Covarde.Negócio
Então, vê se eu entendi. Quando a gente defende, parece que suga um pouco de vigor. Então a gente não defende muito rápido, né? É um pouco lentinho. Ah! A gente tem esquiva. É, vai ser um Souls-likezinho, tá? Beleza. É, realmente vai ser um Souls-likezinho. Se fosse a cores, dá pra gente reparar melhor, né? Tá certo. Peraí, deixa eu ver se salvou. Ô, seu lixo, pega a espada e luta, seu lixo. Mata. Covarde. Bom, tem uma coisa aqui que eu tô reparando, galerinha. O tempo de resposta aqui pra defesa é meio rapidinho, não. Aí é foda, né, meu jovem? Bom, realmente o tempo de resposta não é aquele negócio rápido, não, tá, galerinha? É bem lentozinho aqui, ó. Então. Tem que ficar esperto com isso aí. Vida aumentada. Isso é bom. Beleza. A gente vai ter recompensa. Isso é interessante. この向こう水なものの符は誰だ。して、手だろ。拙者は侍じゃ。ああ、そうかい。先生から仕方手ほどきを受けたのだ。迎え撃つ備えはできておる。<笑>武器を置いて逃げるんだな。こうぞ。異を焦る。これは拙者の近い仕事じゃ。ならば黄泉へ行け。愚かなわっぱが。叩き切れ。 Vamos morrendo. Ok, para trás. Bom. Tá certo. Vem. Ah.
Beleza. あなた様は 守り神様の化身か何かでございます。 かたじけない、ヒロキ様。 三十郎様をお探しなら 戦国この前を駆け抜けていきなされました。 OK. Shuriken. Tá. Tá, é uma só por vez? Bom, era uma só, né? Que bosta. Dare moran. Ikuzo. Shire. É, mas se você der essas lagadinhas aí, você... Ah, o vigor. Ah, o carniço de vigor. Nossa, aí consome vigor muito rápido, galerinha. Muito rápido mesmo. すでに村の多くが燃やされ、多くの命が奴らの手にかけられておる。先生がとどめてくださることを願う。拙者、相方が無事であればよいが。 Interagir? Não. Não. Tá, peraí. Bom, o jogo é bem legal. Tô curtindo. Mas realmente podia ser. Realmente o jogo poderia ser colorido, né? Eu acho que. É, eu sei que é um estilo diferente aí, mas eu acho que seria bem mais interessante. Certo. Boa. Eu tinha duas escolhas, né? Alguma coisa aqui? Nossa, até para atacar, você tá consumindo vigor, hein? É. Não, mano. Defende. É bem difícil, tá, galerinha? Não é fácil, não. Áreas secretas. Ah.
Vigor aumentada. Muito bom. Vai ser bem útil. Vira, vira o corpo. Aê. Cadê? Tem mais coisa? Ué. É complicado, viu? Esse negócio de vigor é complicado. Cacete, viu? Ah. É, o tempo de resposta não é rápido. É bem, bem lento. Você tem que... Vocês vão ter que apertar o comando, os botões umas duas vezes para poder fazer, pra ele poder responder. É extremamente lento mesmo. Nossa. É, realmente a gente vai ter que defender, soltar a defesa para depois poder ter um para defender. Não, eu não virei o personagem, velho. Eu não virei o personagem, mano. Aí você me quebrou, né? Eu não virei o personagem. Pelo amor de Deus, mano do céu. O trem não vai no, na hora que a gente manda. Aí não vai na hora que a gente manda. Ah, demora muito. É muito demorado. É, eu... É, eu. É, isso tem que dar uma melhorada nisso aí, porque esse negócio de não ter precisão em um jogo Souls-like é pra morrer. Não, mano. A mania, eu não virei o personagem. Ó, oh, mano, aí você... Aí não rola, né? É, vamos pular de cá. Ele tá dando umas lagadinhas, dando umas travadinhas, então não tá aquele negócio.
こいつらが幾分信心深いだけ。たNão tá aquele negócio assim 100% não. Pode melhorar, né? Beleza.Tá, eu não vou pro lá ainda, eu vou pro outro lado de cá. Bom, como eu tava falando, galerinha, precisão é tudo, né, em um jogo de Souls-like. E se tiver lagada, o tempo de resposta for muito demorado dos comandos, a gente morre. Também tem aquela suposição, né, que é bem provável que os próprios desenvolvedores fizeram isso pra gente morrer mesmo, né. Pra dificultar mais ainda. Ô, filha da mãe. Então, vamos lá. Vigor. O que mais? Só?小僧の手に我が折々幼し我が我が父を討ち取りし時よりも前で刀の裁きを見せてみよう。哀れな。Isso, isso aí.Legal. Oh. O tempo de resposta é uma carniça aqui, viu? Vamos lá.Vamos, filho.Foda, desse jeito é foda, né? Olha lá, demora 2 horas, galerinha, pra gente fazer um ataque. の風上にも置けん武士の誇りなど弱く恐れる者どもの大義名分何も知らぬ俗名恐れをなして逃げ出すなら今ぞ恐れの主とは我のことよジジイうん
皆がお主を頼っておる。皆を守るとちぎりを交わせ。かしこまりました。たとえお主の命が尽き果てようとも。承知いたしました。よし、愛子を頼んだぞ。父上。先生の名を汚すようなことはしません。この妖術使いのごとし武将、まだどのようなものかわからぬ。そしていかにあのような軍勢を集めたかも。明白なるは、残忍で容赦なき悪であるということ。奴の手下は、山から影のように密かに現れ、二つの村があったところには、血と灰だけが残りました。大干渉の助けは間に合いませぬ。奴が上川村を取れば、川を渡り、次はこの村。我が村よりもまず、上川村の者どもを救わねばならん。まことにその通りでございます。あの村の定めは、我が村の定めも同じ。上川村の方たちにすぐに知らせ、我が村へ迎え入れましょう。その上で橋を落とし、奴らが川を渡れぬように。もし我らが戦議の中失礼いたします。されど何者かが門にて助けを求めておりまする。入れてやれ。鬼じゃ、奴らは鬼じゃ。いずこのお方か、何者にやられたのです。教えてくださる。亡者の目をした者たちがいずこからか急に現れ、奴らの大将はただただ見届けておった。奴らが、わしは上川村の者だ。何人かで林の中に逃げたが、鬼どもが追ってきおった。わしの家の者は、お悔やみ申します。誰か茶と米をこのお方に。今すぐに奴らを撃たねば。あの村の定めは我が村の定め。お行きくだされ。敵は姿を現しました。私は守りに備えます。ご武運をお祈りいたします。あなた様、先生の名を汚すようなことはしません。上川村の者どもでございます。では奴の手下どもはすでに川を渡っておる。一刻の猶予もないぞ。森光殿。いざ参る。Beleza, agora vamos com ele adulto. Isso. É o mesmo esquema, galerinha. É, o comando tem que ser apertado duas vezes. Não adianta apertar uma vez só. Senão não funciona.
生きておろうが死んでおろうが、拙者は上川村にたどり着かねばならぬ。Beleza, ficou aumentado. Muito bom. Eu acho que eles fizeram esse jogo em preto e branco para ele pra parecer estilo um filme, né? Mas tirando isso, tirando o retardamento dos comandos, eu acho que é legal, o jogo é legal, interessante. Se a porta é um meme, hein? Antigamente sim, mas hoje em dia é só dinheiro. Sem dinheiro você não faz nada. Isso, vão lagando. Beleza, com bom. O problema é que ele só fica nesse. Essa ganchada que ele fica aí. Ah! Beleza. Nova habilidade. Ok. Na questão não é ser lento, se dá sorte que o comando não responde no tempo exato. Beleza. Honore o que é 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 o que é
者の姉妹だ。もうすぐ来るぞ。早くしろ。精一杯やっちゃう。できねえ。Isso, vira as costas. Hashi wa otosarete oru. Saredo, furui kanahori no mabu o totte, tsugi made mairou zo. Ok, tá. Não dá pra ir pra lá, não? Deixa eu ver se tem alguma coisa aqui. Tem nada. Beleza. Iksa da to kiite otta no ni. Ame no naka, baba do mo kiru koto wa iksa dewa nai. Morreu. することはない。片付けない。若いお方。もし拙者の同志を見てはおらぬか。いいえ。されど捕らえた者どもを上川村へ連れて行くと、この鬼どもが話しておるのを耳にしました。ならば拙者はそこへ向かおう。どうかご無事で。OK。Bom, se eu tivesse vindo para esse canto aqui, eu ia ter que enfrentar os quatro, né? Mas tá beleza. Tem caminho para cá? É, lembrando aí, Glenn, quem quiser ler com calma, para o vídeo, tá? Lê. A gente tenta ser mais dinâmico possível aí pra poder mostrar mais coisas. Tem um lá embaixo. Aumentado, isso é muito bom. Tá, peraí. Eu achei que dava pra descer, né? Mas, enfim. Tem dois caminhos. Os três macacos. Coisa bem interessante, hein? Inimigos com armadura. É. Vai ficar mais difícil, né?
ここで止まれ。この先は誰も通さん。拙者を通せ。ガラス者、通さん。お見送りにせと。É, tempo de resposta é uma carniça. Beleza. Tá, então a gente só pode finalizar, galera, enquanto ele tiver meio atordoadozinho ali, aí a gente pode finalizar. Mas, mesmo assim, tem que ficar muito esperto, galera, com vigor, e principalmente o tempo de resposta, que é bem, bem vacaiado, tá? Eu tô acreditando que eles fizeram isso de propósito pra gente morrer mais fácil. Melhor, você vai começar a andar sozinho? Beleza. Tem esses, parecem meios especiais, que eles têm mais de um ataque, né? Não dá pra interagir com, não? Não dá. Nossa, eu odeio esse ataque, viu? Ô, meu jovem, pra que você tá virando pro lado? Ah, foda, né? Bom, quando ele dá essa espadada reta, galera, não adianta tentar fazer o segundo golpe, não, que ele não faz. Não adianta. Tem que esperar ele voltar à postura para poder fazer um outro ataque. Que ele faz isso aí, não adianta. Agora.
ジャレック、おめえの同じ目に遭う。おめえだ、ゴジヒロ、あしゃこの男を知らないクレス野郎が。おい。Isso. Lagando que é bom. Nossa, cara, pelo amor de Deus. Cadê? É, não dá, cara. Não dá. Não dá. Eu devia ter apertado os botões aqui umas 10 vezes pra ele poder fazer o comando aqui, mas não adianta. É muito, muito, muito lesado esse comando. Nossa, cara, pelo amor de Deus, mano, eu tô defendendo. Ah. É. O certo é ele fazer isso aqui toda hora, né? Mas ele não faz, tá, galerinha? Não vão acreditando que ele vai fazer esse ataque, não, que ele não faz. O esquema dele é ficar nesse esqueminha aqui, ó. Entendeu? Às vezes vocês estão apertando pra ele fazer só o... esse ataque, ele não faz. Ele pega e faz. E faz esse aqui. Esquece. É fazer esse, esperar. Voltar a postura pra depois fazer outro comando. Ok. Deixa eu ver. Habilidades aqui. Bom, habilidades, galera, a gente não desbloqueia elas, tá? A gente vai ganhando elas à medida que a gente vai passando. Beleza. Ah, calma aí. Pera aí, antes de sair, eu quero ver se tem alguma coisa aqui. Bem. Beleza.
Não, tem que ter alguma coisa aqui, né? É, eu... Vira! Foda. Foda. Vamos, meu filho. Vamos, filho. Nossa, é terrível, galerinha. É terrível esse negócio de... dele não... Tem que apertar mais de... o comando mais de 5, 10 vezes pra ele poder fazer... Pra ele poder fazer algo. É algo que realmente vai frustrar muito de vocês, tá? Claro, pra quem for jogar o jogo, né? É, não tem jeito, velho. Essa porra desse ataque. Esse ataquezinho, ele é... Tá bom, pô. Não, pra cá, isso. Cadê sua casa? O ataquezinho e da ego, hein? Vamos assim. Ok. Difícil, viu? Bem difícil. Até que
貫く心の像がもう一つあったか。Não tem jeito. Esse, ele gosta desse, desse ataquezinho chato. Vamos, filho, reage. Vamos, jovem. É, o negócio é ele fazer, né? Ele fazer esse ataque. É, defendendo não dá pra atacar. Então não adianta defender e tentar atacar não, porque é fazer isso e morrer. Ok. Bora. Era só isso? Isso. Bom. Ele deu um de ninja ali, né? Esquivando ali. Beleza. Ô, caralho, de ataque chato, viu? Olha aí, velho, eu não fiz isso, mano. Olha aí, virou de costas sozinho. Tem que ficar muito esperto, galerinha, porque esse troço dele fazer esses ataques dele aí. Esses outros ataques dele aí. Mata a gente fácil. Opa. Ele não defende pra baixo, tá, galera? Ele só tem essa postura de defesa. Isso. Bom, a gente tá passando um tempinho extra aí mais pra poder mostrar mais desse jogo pra vocês, tá, galera? Isso. Na trairagem você usou 3 ataques. Vamos, meu filho. Não. Um, dois, três. Tá doido? Volta aqui que eu quero ver se tem alguma coisa. Alguma coisa? Não. Dois, quatro,
Beleza. Ele gosta de fazer isso aqui, viu? Porra. Olha lá, só quer fazer isso. Colecionáveis de fúria. Tá, mas cadê esse colecionável aí? Tá aqui? Ah! Segurar e Bom, galerinha, eu acho que deu mais do que tempo pra gente ver o jogo aí, a gente conhecer o jogo, fragar um pouco mais do jogo. É um jogo bem interessante e ao mesmo tempo vai ser bastante frustrante, principalmente por causa dos comandos, tá? Vão ter que ter uma paciência muito grande, porque os comandos não respondem no tempo exato que você aperta ali o... que vocês apertam o comando. Então, o segredinho vai ser vocês terem paciência mesmo. Mas eu acredito que eles fizeram isso aí de propósito para o jogo ficar difícil, para vocês morrerem com mais facilidade. Então, vão ter que ter muita calma. É isso. Por que não fez esse golpe antes? É uma paciência que vão ter que ter grande. Bom, então é isso aí, galerinha. Não esqueçam de dar um tapa no like, que isso ajuda muito a divulgar o canal. E continue. Só um momento. Vamos ver isso. Vai gostar desse... Enfim, galerinha. Não esqueça de dar um tapa no like. Ajude a divulgar o canal, galerinha, para que a gente possa ter mais inscritos, para que a gente possa crescer e poder trazer mais conteúdo pro canal. Então, é isso aí, galerinha. Kotaro Hitokiri, Seneki. Falou, até mais. Fui. Shit!
Okay.